Vem cá, KR, vem aqui. Olha só, não tô entendendo mais nada. O que que tá acontecendo aqui, primeiramente? É, parece que você foi clonado e colocado metade do seu corpo no chão. E você parece que você tem um super, super, super cabeção. Ah, mas você também tem. Olha ali como é que tá o seu cabeção. É, cabeção. Tá, olha só. A gente tem aqui as nossas skins. E eu acho que isso aqui deve ser uma batalha de alguma coisa, hein, KR? Batalha de alguma coisa? É, mas a gente... eu não sei. Deve ser uma batalha do Caso versus KR. Só que antes da gente descobrir o que é isso, eu queria saber se o pessoal já deixou o like. Será que deixaram, KR? Tem que deixar, né? Que as pessoas têm que deixar o like. Por que KR é da família Kaká? Deixa o like quando iniciar. E quer se inscrever e ativa o sininho. Ganhar um coraçãozinho. Uhul! Então é isso aí, pessoal. Vamos descobrir aqui o que é. E no meio desse vídeo nós vamos falar a palavra secreta. E você comenta a palavra secreta e recebe o QKR. Recebe o super coraçãozinho do Caso do KR. Então fica ligadinho porque ele pode falar a qualquer momento. É verdade! Então vamos lá, KR. Vamos descobrir o que tem aqui dentro desse baú. Vamos. Ih! Nossa, eu acho que já sei o que é isso aqui, cara. Tem coisa de segurança, não é mesmo? Parece que a gente vai ter que fazer... Uma segurança das nossas skins. Uma segurança das nossas skins, exatamente o que eu ia falar. Você não ia falar isso não, KR, essa ideia foi minha. Foi ideia do baú ali, ó. Mesmo que eu tenha esse baú, tem no meu. Tá, mas então vamos fazer. Eu acho que é quem faz a base mais segura, não é mesmo? Mas não vale, a minha tá na ponta do mar, pode vir tubarão. E a minha tá na ponta da floresta, pode vir Siren Head. Ah, eu prefiro tubarão, então vamos lá. E eu prefiro tubarão também, vou proteger sua casa. Tá bom, vamos proteger a minha. Tá, pera aí, eu acho que eu tive uma ideia. Isso aqui é um negocinho de laser, né? Então, 1, 2, 3, eu vou colocar isso aqui. KR, vai ficar legal. Eu vou pegar um de cada coisa. Como assim? Já começou? É, já comecei, né? Tá bom, já sei o que eu vou fazer. Já que é laser, eu vou colocar logo na porta. Ah, mas eu preciso de uma picareta. Xiii, será que tem aqui no meu baú? Não sei, não, eu já sei. Saber? Deve estar dentro da minha casa. Dentro da minha casa, que é essa? Será que tem na minha casa também? Eu acho que tem, vê aí. Eu acho que não deve ter nada dentro da minha casa não, mas pera aí. Daqui a pouco... Por que você não... Você tem mais de uma? Se você tiver mais de uma, você pode compartilhar comigo, né? Ah, Kes, eu não sei. Acho que não quero compartilhar com você. Ah, KR, por favor, se eu errar... Tá bom, valeu. Tá bom, é porque, toma. É porque se eu errar, eu vou ter que quebrar o negócio assim, ó. E olha, isso demora... Cara, isso não quebra. Sério? Sério, não pode errar não, hein? Ih, eu já errei. E eu não sei como é que quebra isso. Esse negócio não quebra, Caê. Boa sorte pra você, colocou errado. Ixi, eu não coloquei errado não. Colocou sim. Agora eu coloquei. Mas eu não coloquei, tinha colocado errado não. Será que eu tô mudando, você vê aqui? Não. Tá, olha, dá pra colocar um dentro do outro se eu quiser. Que bug esquisito. Um dentro do outro? É, um negocinho aqui dentro do outro, ó. Olha, KR, consegui. Será que dá pra passar? Dá pra passar. Eu acho que isso é só um alarme. É só um alarme, é só pra fingir que tem alguma coisa. Tem um alarme aqui, olha só. Eu vou colocar um alarme na minha casa. Que aí se der algum problema, eu venho aqui e aciono o alarme dessa... Ele vai gritar igual você. Olha, KR! Deixa eu ver. Se você passar no meu laser, olha o que acontece. Olha, que legal! Pra você ver. Eu acho que nenhum desses itens quebra, cara. Eu acho que deve ter alguma coisa pra quebrar ele. Caramba. Nossa, gostei dessa ideia. Copiei na cara dura mesmo. Gostou? É. Um ponto pra mim. Que legal. Olha, gostou, vou fazer, né? um cercadinho. Então qualquer coisa que passe aqui vai acusar. Cara, eu tive uma ideia. Eu acho que eu vou roubar seus diamantes pra fazer uma proteção aqui. Vai roubar meus diamantes? Mas pra que você vai roubar meus diamantes? Você tá doido, é? Pra fazer uma proteção na minha casa, né? Não, mas não pode roubar os meus diamantes. Eu já vou fazer um negócio aqui muito doido. Esse aqui tem como quebrar, né? Por favor. Ah, esse aqui tem, KR. Qual que tem como quebrar? O coisinha lá de arame farpado. Ah, o coisinha que coisa, o coisinha do coisa? O coisinha que coisa, coisinha do coisa, coisado do arame farpado. O coisa... Ah, eu caí no... com esse negócio aqui, nem o Siren Head vai conseguir invadir minha casa, velho. Minha casa vai ficar muito protegida. Vai ficar tudo super muito protegido. Ah, como é que eu coloco isso? Não dá? O quê? Ah, tem que abrir mais pro lado. Colocar uns esquinos aqui embaixo. Não pode se falar! É surpresa! Mas eu vou ver de qualquer forma. Ah, é. Tá uma diferente pra outra, né? Uhum. Eu tô vendo a sua casa. Eu vou colocar uns espinhos aqui assim, aqui embaixo. A minha casa tá mais protegida com os lasers, KR. A minha casa, até do lado de trás aqui tem laser, tá? Nossa! Laser tu quanto é lugar? É claro, porque, ó, se eu passar aqui, ó.
Ah, não, aqui eu acho que... Ah, já pinta, mas não tem, né, problema. É, aí eu coloco ele aqui, então, ó. Pera aí. Aqui e outro aqui. Aí tem um... Vou colocar um do lado aqui e vou colocar um lá do outro lado também. Que aí já epita e eu já sei que... Já o quê? Epita? Não. É apita! Ah, ih, me prendi aqui embaixo. Ah lá, qualquer lado que... Olha isso! Ai, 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 ai. Eu preciso sair daqui. Me prendi aqui embaixo. Ouve, KR, ouve! Eu não tô ouvindo nada, deve ser porque eu tô muito longe. É, deve ser porque você tá longe. Mas na minha casa dá pra ouvir. Beleza, e agora eu vou terminar aqui de fazer a minha cerca de arame farpado com muitos espinhos e ninguém passa por aqui, tá bom? Ih, ninguém passa, porque se não vier a Mickey, como é que tá? Super incrível, armadilha sinistra aqui na entrada. É, deve tá nada a ver, você tem certeza. Deve tá nada a ver, olha aqui, vem cá ver. Tá super seguro, olha aqui. Peraí. Super segura. Então tá, deixa eu ver se tá super seguro mesmo a sua. Calma aí, deixa eu botar uns spikes super aqui. Super, incrivelmente incrível. Ai, até mesmo eu tô tomando dano na minha viu, base aqui, viu, tão viu? Segura que tá. Ué, porque tá muito segura, né? Cadê? Ah, é, faz sentido. Aqui, ó. Ai, ai, coloquei errado. Esse aqui dá pra quebrar. E aí, o que acontece? Não, mas coloquei errado de novo. O quê? Ai, fala logo. Se você passar aqui, tem um negocinho aqui embaixo aqui, ó. Eita, ficou legal mesmo. Viu? Falei que ficou legal? Só que e isso aí? Aqui é um problema. Qual? Eu não consigo subir de novo. É, só você quebrar um negocinho aqui do lado, ó. Quebra aí, ó. Pronto. Melhor dar TP. Ó, mas tá, tem um problema, KR. Qual? Eu posso fazer esse aqui, olha. Vem cá. O quê? Calma, eu não terminei. Não. Invadi sua casa! Eu não terminei Braco ainda. Demais. Nossa, você já fez o cercado todo? Nossa. Mas é claro, né? Ah, ok. Você quebrou, agora você conserta, né? É porque eu não tenho espaço no meu inventário. Não tem espaço. Claro que você tem. Eu não tenho, não. Joga fora, conserta e depois você bota. Não é isso aqui não, velho. Ai, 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 agora isso aqui que não quebra, cara. O que eu faço da minha vida? Poxa, vem aqui que conserta minha base que você quebrou. Eu? Não, faz a sua picareta. Eu não quebrei nada, velho. Não, né? Você vai. Ô, Caio, faz vai... um teste aqui pra mim. Eu não. Eu, por favor. Só se você vir aqui que consertar minha base. Nunca te pedi nada, KR. Só se você vir aqui que consertar minha base. Tá bom, cara, tô indo aí. Tô indo. Que é minha bad? Que é minha bad? Aí você vem, tá, né? Tá, olha só, pronto. Consertado, tá bom. Tá de brincadeira. Caramba, que má vontade que é. É, porque seu braço tá... sua camisa tá rasgada. É, minha cabeça tá rasgada aqui. Camisa, pronto, KR, agora tá pronto. Vem cá ver. Ah, tá bom, deixa eu ver. Deixa pronto, ver. Agora não me perturba mais. Não me perturba mais, não. Tá bom, vai ficar assim mesmo. O que você quer que eu faça? Olha, eu quero ver, eu quero que você encoste nessa cerca aqui pra ver se ela dá alguma coisa em você. Ah, legal! Deu um choque? Que doido. Eu ouvi, vi. Ah, como é que é o barulho? Como é que é o barulho? É já. Parece o Pato Donald. É ele, só que não é exatamente ele. É outro pato ele. É outro pato ele. Nossa, KR, olha, tá muito seguro. Olha isso aqui. Tá muito seguro isso aqui. Calma aí, deixa eu terminar o negócio aqui, calma aí. Ah, acabou. É que eu tô fazendo outra cerquinha aqui. Não, peguei errado. Eu quero esse aqui, ó. Acho que tem... Aí, acho esse. Que... Será que tem mais... Ih, KR, não tem mais... Ah, tem sim. Eu já ia te pedir umas cercas emprestadas. Uma cerca infestada? Emprestada! Você tá... É que você quase falou errado. Errado. Olha, gostei. Gostei. Agora eu tenho que fazer uma coisa super interessante para ninguém conseguir pular essa super cerca. É engraçado, porque esses negócios do craft, eu acho que tem que ter uma coisa especial que a gente pode ter esquecido, sabia? Como assim? É... Pra tirar as coisas, quebrar. Tirar tipo uma picareta pra... É. Mano, olha a minha... Olha como é que tá super... Nossa, tá super, tipo, protegido, velho. Nossa, tá tudo muito bonito, Kess, e muito... Bonito não, né? Super seguro, na verdade. Ai, eu caí na minha própria armadilha! Aí é um cabeçudo! É sério, eu fui na toda! Aí não dá, né, cara? Aí você tá vê como é que tá bom, tá vendo? Dá pra enganar legal. Nossa, olha, mas eu agora fui muito eu vou... na toda agora. Quebrei dois aqui, deixa eu ver se eu consigo colocar isso aqui. Por que eu não consigo colocar isso aqui embaixo? Tem que usar mais coisa. Vamos usar essa cerca elétrica também. Gostei dessa cerca elétrica, Kess. Não tem problema. Então a gente coloca aqui. Isso aqui é melhor.
Mas eu vou usar diferente. Ah, eu vou usar aqui, ó. Não preciso colocar aqui na frente, né? E aí, peraí, foi lado errado. Aqui, prontinho. E agora, KR, o especial do especial. Pera, deixa eu quebrar esse aqui, também. Especial do especial é esse aqui, KR, ó. Especial do especial é esse aqui, o quê? Cadê? Deixa eu ver. Ai, eu esqueci que tá choque. Vem aqui, KR, e tenta abrir a minha... Pera aí, fecha aí, porta, tá doida? Porque você tá aberto aí, pronto. É, não, vai lá, não abre. Tenta... Não abre por causa do... Abre! Não abre. Só abre... como é que é o nome disso? Com... não sei o que, ótico. Sensor ótico. Sensor ótico. É, alguma coisa eu tenho assim. Que... Só abre por causa que eu chego aqui perto, entendeu, pessoal? Olha só. Esse aqui é o lugar de botar os meus olhos, olha só. E aí eu coloco os olhos aqui e ela abre. Mas só abre pra mim. Ah, caí na minha própria armadilha também, caí. Viu? Acontece. Ai, caramba, ai. Tá, agora tem que vir pra cá correndo assim. Passa correndo! Ai, caramba! Ah! Vou cair, me ajuda! O que foi na toda? Ai! Pera, que eu fiz besteirinha. Xiii, acabou o negocinho aqui. Ah, não, tem mais aqui. Pronto, chegou um lugar sem. Melhor assim. O quê? Um lugar sem. Ah, eu coloquei o negócio errado. Vai ficar assim mesmo. E agora eu acho aqui. Que é a última coisa pra. Ah, também tem esses reinforced aqui, né, velho? Aqui, vou colocar aqui na frente. E será também... que dá pra colocar grandão assim? O quê? Não, dá, tem que colocar um no meio. O negócio de laser. Ué, não dá, tem que colocar mais perto. Ah, entendi. Tá, agora a minha última coisa que eu vou colocar aqui vai ser esse aqui, ó. Vamos colocar um monte de sirene aqui, ó. Will, will, will. Kai, vamos liberar uns zumbis pra ver se eles conseguem avançar na nossa casa? Vamos. Pera aí, então. Olha, ficou legal. E eu também achei que ficou muito legal, Kai, mas a minha. Você não gostou da minha? Brincadeira, eu nem vi ainda a sua. Ah, quer dizer, bom. Eu vi... não, o início tava bom, admito que o início tava bom. Agora eu não sei como é que tá, né? Já esqueceu como é que tá, quer dizer, não sabe. Não é que eu esqueci, é porque eu não vi completo, né? Eu não vi completo, exatamente. Eu vou consertar esse negócio que você fez aqui, porque você usou minha construção toda. Não foi eu não, foi o... Patolino, foi o Patolino. Aham, claro que foi o Patolino. Patolino tá aqui, ali, Patolino ali na minha camisa. Não falei com você? A porta não fecha não, é? Ah, tá. Fecha, você tem que... Ih, rapaz, agora tá difícil. Passei, Caê. Ah, não passei não, caí no buraco. E agora, como é que eu... Pera aí, vai dar TP. TP, pronto. Agora eu vou consertar a sua coisa aqui que eu derrubei, sem querer. E eu achei... Eu falei assim, passei, agora eu passei, sem tomar dano. E aí caí ali. Consegui passar, e aí vai e cai na armadilha. E aí passa aí, por aqui, e aí já era, fui exposto. E aí foi detectado pelo sistema de alarme. Deixa eu ver. Vou ver aqui atrás. Nossa, o seu ficou bonitinho assim, negocinho todo bonitinho. O meu ficou... Não, mas ficou legal, Caê. Como é que o seu ficou? Ficou... Não sei, ficou normal, só que diferente. Aí agora sim, ó. Agora, Caê. Isso aqui, ó. Velho, mas isso, o meu tá muito protegido. Olha, tem três tipos de cerca. Né? Tô vendo isso. Passei. Mas você foi exposto lá. Ah, eu fui exposto! Não tem como passar sem ser exposto, não tem. Ó, e agora vai lá, vamos botar game mod 1 aí. E aí vamos. Você pega um pouco de zumbi e eu pego um pouco de zumbi aqui. Deixa eu dar um barraqueiro aqui que eu tô cheio de coisa. Zumbi. Olha. Pronto. Tem que ser esse aqui, cara, ó. Ah, tem que tem botar. Tem que colocar de noite também, né? E tirar a dificuldade 0. Pronto. Tá, vou botar dificuldade 1. Olha isso, KR. Como assim? Vai lá. Vou colocar game mod. Esse negócio não para de apitar, não, é? Se você ficar perto, ele vai parar de apitar, não. Ah, não, tá é apitando. Por causa... É por causa do botão. Aqui, ó. Ai! É muito forte! Pera aí, doido. Também não é as coisas... Parece que não deu... É. Pera aí, Caê, que não valeu. Eu tava despreparado. Parece que a tua base não foi... Ah, Kess, você deixou aberto aqui na frente, Kess. Então, mas é porque eu tava despreparado, né? Não era pra fazer isso agora. Ele esqueceu ali na frente aberta. Cadê meus itens? Eles roubaram meus itens? Roubaram não. Roubaram sim. É por causa desse botãozinho que tá aqui, ó. Né não? Não sei. É. Pera aí, que legal esse sistema do laser aqui.
Eu esqueci desse detalhe, Caio. Desculpa também. Aí, agora sim tá seguro. Pera aí, agora eu quero ver alguém entrar aqui também. Pra alguém entrar aqui, tá enrolado, tá? E só pode passar por cima do negócio aqui, ó. Quer ver? Você tem que passar aqui por cima, ó. Olha. Pera aí. Aqui por cima. E pra passar aqui por cima, só pode ser as pessoas do negócio. Do que entendeu? Sabem fazer parkour. É, exatamente. Ô, seus bobão! Vou colocar um zumbizinho agora... aqui, ó. Tá, mas eu preciso limpar esses zumbis ali atrás. Zumbi em cima de galinha? De novo? Ali, vem, ó, zumbizinho. Vem. Olha lá, caiu lá. Fritem. Nossa. Vem. Vocês não são fortes? Vocês não conseguem ultrapassar e conseguir me derrotar? Ué, não. Nossa. Consegui. O que aconteceu, seus cabeços? Deixa eu spawnar alguns aqui e vamos testar a minha base agora. Foram quatro igual o seu. Ai. Vou ficar aqui tá, em cima no cantinho. E game mod... Não. Game mod zero. Ai. Eu demoro um pouquinho mais, mas ali, eles não conseguem. Olha lá, caiu, olha aí. Ele tentou sair da minha casa, não conseguiu, velho. Olha, eles tomando choque na... Caraca, mas essa cerca dá muito dano. Dá muito dano, deixa eu ver. Ai! Que negócio chato, toda hora eu esqueço disso. Deixa isso de estampado, caiu, por favor. Ai. Nossa, caiu, dá muito dano. É forte, mesmo. Viu? Pronto, abri a casa pra você entrar, fechei. Abre! Não! O zumbi vai me pegar! Não vai! Ele não vai te pegar! E se eu fizer isso aqui, será que fica bom? Olha! Como é que eu vou sair daqui, Caio, agora? Aqui, ó. Pega e colocar uns negocinhos aqui assim na frente, ó. É, fica melhor. Assim. Vem, zumbi, pronto. Vem, zumbi. Pode vir, pode vamos vir. Deixa eu chegar aqui na frente e ver o que ele faz. Zumbi fortão. Zumbizinho fortinho é nada. Olha, Obsidian Steel Ingot. Vamos ver, vem cá, zumbi. Aqui, ó. Eles gostam mais de mim, cara. Eu tô vendo eles isso. Eles acham que minha casa eles é mais... Sabem. Já sabe. Eles sabem que é minha e não vão conseguir entrar. E na minha também não. Mas eles sempre tentam. Na minha eles falam assim, ah, não vou nem tentar. É, não vou nem tentar porque nem vale a pena, não tem nada nessa casa de bom. Menino parece noob. Nem vou conseguir. Então foi isso, né, Caio? Vamos falar a palavra secreta? Ah, vamos. Palavra secreta vai ser segurança. Quem comentar segurança recebe super coraçãozinho do Caio e do KR. Isso. E tem mais, tá, KR? Vamos mandar um salve aí pra quem segue a gente no Instagram. Se você quiser ganhar um salve, é só você seguir a gente lá no Instagram. Hoje eu vou mandar um salve para Sarah Julie. Me mandou um áudio pedindo para mandar um salve. Então, Sarah Julie, um salve pra você e obrigado por seguir a gente lá no Instagram. Vai lá, KR, só vídeo. O meu salve é, a menina mandou mensagem pra mim assim, KR, você pode me mandar salve no próximo vídeo? Meu nome é Arielle. Arielle, então sim, eu posso mandar um salve pra você. Muito obrigado por assistir nossos vídeos e um salve. Arielle, eu já mandei salve pra ela também. Já? Então, recebeu mais um salve do KR. Recebeu dois salves. Então, pessoal, é isso aí. Não se esqueça de deixar o like. Se você esqueceu, verifica aí. Se deixar o like, muito obrigado. E você que já faz parte da família KK, digita aí hashtag família KK. Quem lembra disso? Eu acho que muita gente lembra. Caio, qual é a graça disso, hein? Eu nem sei. Nossa, você tava com meio coração, Eu tava com o coraçãozinho só. E é isso aí, pessoal. Olha só, se inscreve aí, ativa o sininho. Até a próxima aventura e falou! Tchau!